Na tarde de quarta-feira, dia 30, foi realizado um centro de treinamentos do Guaporé Futebol Clube, um café da tarde, onde foram apresentados todos os jogadores contratados, quanto os jogadores da cidade. O Guaporé enfrenta o Vilhenense no estádio Cassolão. As duas equipes estreiam no dia 3 de fevereiro e o treinador Bebeto está confiante. O parâmetro desse jogo lá fora de casa contra o Real Ariquemes não foi ideal para nós, porque nós atrasamos na viagem por causa da rodovia, estava com problemas, né? E lá, como não tem um refletor, jogamos só 40 minutos no primeiro tempo e 30 minutos no segundo tempo. Mas a equipe se portou bem. Segundo o treinador, essa semana irá corrigir algumas coisas para estrear bem com o pé direito e conquistar os 3 pontos contra o Vilhenense na primeira rodada. Trabalho que a gente já vem fazendo aí há 20, 25 dias, né? Com esquema tático já definido, né? Com padrão de jogo, os jogadores assimilando como nós queremos jogar e como deve ser o nosso jogo e se impondo nosso futebol dentro de casa. Então foi importante o resultado, quer queira que não, já vai dar mais confiança aos meus jogadores, né? E com certeza nessa nossa estreia aí, vamos estrear com o pé direito, né? E praticar bom futebol. Um dos gols da vitória do Guaporé foi marcado pelo centroavante Rodrigão, que veio de Amapá. Os torcedores rolimorenses estão na contagem regressiva para o início de mais um campeonato estadual profissional e ver mais gols. Se preparando durante a semana, durante o mês aí, a gente veio nos preparando aí, justamente com o professor Bebeto aí, ele veio passando o trabalho para nós e nós viemos assimilando isso bem. Podemos mostrar ali no amistoso de sábado que nossa equipe está preparada. Tive a felicidade de fazer o gol da equipe, o primeiro gol da equipe na história. Me sinto lisonjeado por isso também, pela moral que o Dr. Júlio me deu. E isso me motiva muito para que chegamos no domingo, possamos fazer uma bela partida e sair de lá com resultado positivo. Rodrigão tem a chance de se tornar artilheiro nesse campeonato rondoniense. E segundo o centroavante, está confiante e preparado. Sempre a gente vem trabalhando para isso. Não pesa tanto, porque temos vários jogadores bons, de qualidade, que podem me ajudar também com isso. Eu faço o gol, posso até ser artilheiro da competição, mas todos os meus companheiros têm um dedo nisso. E eu queria agradecer a eles também, né, por estar fazendo os gols. E que domingo não possa ser diferente, que a gente possa sair de lá com resultado positivo, com os 3 pontos. O Guaporé Futebol Clube venceu no último sábado o Real Ariquemes por 2-0 no estádio Cassolão, sendo um gol de Ismael Campelo no último teste das duas equipes para a disputa do Campeonato Rondoniense 2019. É sempre importante a gente estar fazendo gol, né? Ainda mais em casa, diante de sua torcida. É gratificante e honroso a gente fazer gol cada vez mais. É um momento muito feliz, ainda mais em fazer história no Guaporé, né? É importante começar assim para que na estreia do campeonato a gente possa fazer gol também e ajudar o Guaporé. Ismael joga como ponta esquerda. O mesmo diz saber da grande responsabilidade e que a torcida espera da equipe um bom resultado. 100% preparado, cabeça tranquila e preparado para mostrar serviço e ajudar o Guaporé a conquistar objetivos que é os melhores possíveis. O elenco estão juntos apenas há 20 dias, mas segundo o capitão Wesley, a equipe já está engrenada e que irão fazer um bom jogo no dia 3 de fevereiro. É sempre bom estar como líder, agradecer também ao professor Bebeto, à comissão técnica que confiou no meu trabalho e a gente vai dar sequência muito boa nesse campeonato, tenho fé em Deus. A gente procurou se adaptar o mais rápido possível porque, querendo ou não, a gente tem que ter um entrosamento, tem que conhecer, saber o que o outro parceiro gosta, o que um gosta do outro que faça. Então a gente vem procurando sempre estar junto, estar conhecendo a cada dia, o dia a dia deles, para poder o entrosamento da gente ser 100%.